We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. E aí, pessoas, tudo bom com vocês? Passando aqui rapidinho, né? Aproveitando hoje, dia 25. Na verdade, hoje é dia 24, mas eu tô gravando o vídeo, vai ao ar amanhã. Que vocês tenham tido uma noite de Natal maravilhosa ao lado dos seus familiares, dos seus amigos. Tenha sido uma noite harmoniosa, com alegria, isso que é o mais importante. Não fica triste se o Papai Noel não passou aí, não tem problema. O importante é que você passou com a sua família, com saúde, e isso é que tá valendo, beleza? Eu quero também deixar nesse vídeo aqui uma reflexão sobre o ano de 2016. Peraí, Léo. Criança, eu tô gravando aqui, vim passar com meu primo. Quero falar pra vocês um pouquinho, fazer uma reflexão do que foi 2016. Eu espero que para vocês também tenha sido um ano bom, um ano positivo. Para nós foi um ano de recomeço. Vocês sabem um pouquinho da minha história aí, vocês viram no vídeo do ano passado. Foi um ano de recomeço, de adaptações. Foi um ano bom que a gente teve juntos aí na Olimpíadas, né? Cobrindo as Olimpíadas aí para vocês. E foi um momento muito importante. Tiveram outros momentos maravilhosos, vocês acompanharam aqui no canal. Foi um ano de muito aprendizado e também de plantar para colher para 2017. Bom, então eu quero aproveitar a oportunidade já ir desejando um 2017 maravilhoso para todos vocês, com saúde, para a gente poder estar correndo atrás dos nossos objetivos, que vocês sejam determinados, perseverantes nos sonhos de vocês, porque tudo é possível para aquele que crê, para aquele que sonha. E eu quero deixar uma frase aqui: na vida a gente vence com simplicidade. Levem isso no coração de vocês, que 2017 seja de sucesso para todos nós aqui no YouTube, para vocês que gostam sempre de variedades, e a gente vai estar correndo atrás disso. Lembrando para vocês que a partir de janeiro de 2017 o canal Bel Araújo vai continuar, mas a gente vem com Profissionais em Foco, onde a gente vai estar se direcionando aí, fazendo entrevista com pessoas da área de comunicação, como vocês perceberam aqui no meu canal esse ano teve. Então a gente reservou um cantinho só para Profissionais em Foco, onde a gente vai estar conversando aí com a galera de comunicação, galera de televisão. A nossa primeira entrevistada vai ser a Lívia Azevedo, ela é atriz, ela é do canal Em Cena, ela já é uma influente na internet, ela tem mais de 15 mil seguidores no Instagram, então ela vai estar com a gente aí nessa primeira semana de janeiro, tá? Mas lá no Profissionais em Foco. Então eu quero pedir para vocês que me acompanham no Bel Araújo, que vocês vá correndo lá no Profissionais em Foco, já se inscrevam, porque vai ter muita coisa bacana, vai ter muitas entrevistas legais para vocês, tá bom? E quem tiver, lógico, quiser deixar algum tema, alguma sugestão de um profissional que vocês queiram ver, vocês escrevam pro nosso e-mail, beleza? Então, galera, um 2017 de muito sucesso. Léo, dá um beijo pra galera. Vai desejar? Um beijo. Isso. Que 2017 seja de muito sucesso pra todos nós. Beijo pra vocês. Valeu. Foi? Então tá bom. Então é isso. Fala alguma coisa? Nada. Desliga. Dá tchau, vem cá. Dá o tchau. Como é que a gente finaliza o vídeo? Já falei muita coisa. Mas eu posso botar no final. Como é que a gente finaliza um vídeo? Vai lá, senta aqui. Então, fala aí. Fala, tchau. Tchau, pessoal.